Lá na direita, o chute direto. Deu rebote o goleiro. Abertura na direita com o Matheus. Bruno já passou, Matheus foi pro meio. Aí o passe, pediu de volta. Bola pro Matheus, pediu pênalti, o árbitro deu. É pênalti a favor do São Francisco. Já se preparou o Matheus, vai partir para a bola, é direta. Boa falta, boa cobrada na trave. Olha o rebote. Boa abertura, olha o Matheusinho, cruzamento. Já vai tentando sair jogando ali com o Matheus. Faz um bom giro. Já encontra o Chumbinho aqui pelo meio. Domina ali o Matheus. Faz o giro. Opa, foi segurado. O árbitro deu a vantagem. Segue o jogo. Agora sim marcou a falta. Bola pro Matheus, recebeu, dominou, saiu da marcação, puxou pro meio, fez o cruzamento, se atrapalhou por ali. Bateu pra frente, saiu do primeiro, foi boa jogada do Matheus. No meio, boa triangulação, saiu o chute na trave! Inverte na direita pro Matheus. Malta saiu bem da marcação, boa jogada. Ainda o Malta passou pelo primeiro, pelo segundo, passou pelo terceiro, faz grande jogada. No meio vai pintar um golaço! Tocou mal, recuperou, Matheus, fez o giro, Matheus. Trabalhou no meio, recupera. E faz a abertura lá do lado direito, só que foi esperto o Matheus para fazer o corte. We'll be right back.
Aí o Matheus fez o cruzamento, desvio de cabeça. Bola sobra ainda. Recebeu o Matheus. Saiu da marcação do primeiro. E aí, ó, agora vai. É falta, falta. Bate pra frente o Matheus na tentativa do Júnior Regão. Protegeu. Saiu o chute! Já passou o Léo Moraes, o Danilo bobeou, é a segunda que leva melhor o Matheus. Vai, por enquanto, controlando ali as investidas do Danilo. Aí a abertura na esquerda com o Danilo. Tentou a marcação, foi melhor o Matheus, fez o corte. Boa bola pro Filipinho. Marcando ele lá o Matheus. Matheus já consegue fazer a recuperação. É, o Vasco tenta sair no contra-ataque. Já tem o corte do Matheus. Esse na direita é o Matheus. Passe, recebeu de volta o Matheus. Trabalhou bem com o Alisson. Chegou a marcação, corte.